Quando tu fatturi all'anno di vabbè, io faccio una cosa, la cisterna da chi lo conosco bene, a me mi ha detto l'anno scorso. Ma siamo a Corte di Andare, dove sta? Santa Maria Corinti, o quello di Cisterna. Quello di Cisterna non è che sa fare il ristoratore in Tunisia. Francesco. Não, na verdade a gente sempre gosta da vitória, né? Mas eu acho que o trabalho valeu muito. Como você bem colocou, a gente tivemos um início um pouquinho
um pouquinho abaixo, um pouquinho de dificuldade até em relação à idade da equipe adversária, né, por ser já meninos juniores, porém, com o desenrolar da partida, a gente foi crescendo, foi evoluindo, fomos colocando a bola no chão, fomos trabalhando melhor e sem dúvida a gente poderia ter saído até com um resultado melhor. Você não pôde usar o lateral Daniel, machucado, né? Precisou colocar outro jogador ali naquele setor. A equipe rendeu do mesmo jeito, ficou contente. Se o Daniel não tiver condição, essa deve ser a equipe que estreia contra a Fiorentina na próxima terça? Provavelmente sim. O Lucas entrou, fez uma boa partida, mesmo estando sendo deslocado para essa posição, pois ele é jogador de meio campo, mas ele acabou dando conta do recado, se adaptou bem. Eu penso que para a estreia do campeonato a equipe já está preparada. Esses dois amistosos serviram até para tirar um pouco da atenção dos meninos quanto à expectativa de estreia na competição? Talvez se jogasse diretamente com a Fiorentina, seria pior, Ferreira? Bom, sem dúvida. É muito mais fácil quando você tem a oportunidade de conhecer a estrutura, são formas diferentes de trabalhar, forma diferente de jogar, né? Então, os dois amistosos foi importante para que a gente possa ter ideia do que a gente vai encontrar na competição. Foi um jogo bom para a gente acostumar com o clima, o jeito que eles jogam. Foi um jogo bom por causa disso. Como é que foi o lance do pênalti, você se lembra ali? E depois o árbitro deixou de talvez marcar um pênalti ainda mais claro para o Botafogo, né? Não, foi tranquila a cobrança e teve um erro ali, mas é de jogo, é de futebol normal. E amanhã um dia de folga e na terça-feira a grande estreia na Lazio Cup contra a Fiorentina. Esses dois jogos contra a Roma e contra o Latina serviu até para tirar um pouco dessa tensão antes da estreia contra a Fiorentina? Vocês vão mais tranquilo para esse jogo, Pedro? Vamos. Agora é descansar e ir para a estreia com tudo e ganhar, né? O que vocês esperam desse torneio? Começa já talvez com a equipe mais forte do grupo, que é a Fiorentina, depois joga com a equipe local, que é o Core, e fecha com a equipe da Eslováquia. Tem que partir com o pé direito para conseguir a classificação, né? É, com certeza. Não? Nosso time vai jogar para ganhar até o final.